vocês. Meu nome é Arthur e hoje eu tô aqui para mostrar para vocês segredos sobre o Tom 2. Então, bora. Então, galera, vamos lá. Então, vamos dar uma pausadinha para mostrar para vocês, né? Já ir para os brinquedos já bem rapidinho e bora lá. Vocês sabiam que se vocês tocarem aqui, mas aqui e aqui das vezes aqui, vai ficar assim? Entendeu? E também mais um segredo.